E Até que um dia vem um cara, cara, e... e comenta assim: essa página é um lixo, só tem a mesma legenda. Bem-vindos ao Corte do Barro, canal oficial de corte do Barbacast. Assista esse vídeo até o final, que eu tenho certeza que você vai gostar. Não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar um like e comentar o que, que você tá achando desse vídeo, além de se inscrever no Barbacast, beleza? É nóis, tamo junto e bom vídeo. É... Como é que você começou a sua carreira? Porque o judô a gente já viu um pouquinho, mas como é que você começou a sua carreira de influenciador no Instagram, né? Como é, como é que você teve essa ideia de criar o Esse Dia foi Louco? Então, cara, eu não tinha a menor ideia do que eu tava fazendo na realidade, assim, né? Eu, eu, eu sou advogado, né? Eu migrei da, da, do judô para advocacias, né eu fui bolsista na faculdade, campeão brasileiro, universidade de judô, e aí terminei a faculdade. Nessa época eu já procurei um estágio no escritório e uhum. comecei a fazer, aprender a advocacia. Trabalhei em grandes escritórios. E aí, cara, é, a minha participação na, na internet, no começo, era mais para brincar com meus amigos ali, né? Sim. A gente tinha uma turma ali que jogava o Cartola, então era uma zoação. Brasília, a gente, é muito comum, né? O pessoal torce para vários times de fora lá, então todo, cada um tinha um, um time. E eu criei esse dia falou com essa ideia, assim. Uhum. Eu achava que não ia me dar trabalho, assim, porque. Nessa época o Instagram só tinha foto, né? No Instagram não tinha vídeo, não tinha reels, não tinha story, era só foto. Sim. E a minha esposa, né? Tava grávida do Augusto. Tá com sete anos. O Augusto tá ali, se a gente? Tem sete anos que você que criou, então. E ela tava grávida do Augusto. Uhum. E ela criou um Instagram pra ela, falando de maternidade, assim. E era um Instagram, assim, de meio. Hoje em dia, essa conta até existe ainda, mas virou uma conta do Augusto, da Catarina, dos nossos filhos nessa época ela fazia os memes né uhum. era uma pegada assim de meme e eu falei pô vou fazer um para mim também né aí criou aí criei esse dia foi louco com essa ideia cara e aí a coisa chegou a... até o presente momento aí né uhum. a gente já tá oito anos né assim esse ano faz oito anos de... de esse dia foi louco e aí você quando você criou você criou já uma conta voltada pro futebol ou voltada para os memes é voltada para o futebol a ideia do esse dia foi louco é exatamente literal assim né eu, eu tinha uma ideia ingênua que eu ia botar uma foto lá e, e a, o pessoal ia olhar para a foto e a foto ia contar a história e eu não ia precisar contar, uhum. né? É... Isso aí para qualquer, qualquer pessoa que gosta de futebol é fácil entender, né? Pô, eu sei que você trouxe pro Flamengo, né? Se a gente colocar uma fo... aquela foto clássica do Gabigol dividindo ali com o Pinola, você... tem né? Ali, ó, tem ali você não viu um bonequinho ali, ó? Pinola, tá vendo ali? Tô, tô, Pinola, é. o, o Diego, só que o boneco a cena foi feita é. do, com o Diego lançando ah, aí gente, tem o Gabigol assim. ali depois quando você levantar você vai tô ver o lançamento. Bruno Henrique pedindo é. do outro lado o Gabigol então, essa cena, você bota a foto pra você que é, que é rubro negro você olha e não precisa falar mais nada uhum. você vai lembrar de tudo que você viveu nesse dia aí, todas as emoções posteriores que essa foto traz, né então a ideia era essa e também, cara, né? naquela época tinha muita questão do 7x1, foi pouco. A gente tinha acabado de levar aquela, aquele sacode isso. da Alemanha e o 7x1 foi pouco, era, era o assunto da internet. Uhum. A gente se zoando, né? O brasileiro reagiu de uma forma uhum. engraçada ao 7x1, né? Sim. E tinha muito isso. E nesse embalo do 7x1, acaba que surge ali um assunto do, do saudosismo, né? Exato. Da minha época, o Brasil ganhava e tal. Então eu trazia as, as fotos de momentos anteriores. E, pô. Tinha um resultado muito legal. E até que um dia vem um cara, cara, e... e comenta assim: essa página é um lixo. Só tem a mesma legenda. Porque a legenda sempre era, esse dia foi louco, né? Aham. Uh -huh. <laughs> né? Porque, era... <laughs> Porque foi. a ideia foi essa, né? Uh -huh. Mas eu falei: porra, esse cara tem razão, bicho. Eu vou, tent... eu vou mudar a legenda. Aí eu comecei a escrever a legenda. Né? E aí, eu... assim, a gente tem uma facilidade. Né, talvez para escrever, né, talvez pela profissão e tal, pelos gostos de literatura. Vai saindo o texto, né? E o uhum. pessoal foi me dando moral, né? Pô, legal esse texto. E aí foi aumentando o texto. Até que chegou no texto grandão lá do Instagram, um textão, né? Que virou até uma marca desse dia foi louco. Sim. Atualmente, o Instagram não tá privilegiando muito o post que tem uma imagem e um texto. Né? Ele está dando muito mais prioridade para o vídeo, para o rios. A plataforma está tá se modificando é até para comprar acompanhar a concorrência isso né? e isso tem acontecido uhum. mas mesmo assim meu texto ainda vai muito bem no Instagram o pessoal gosta de parar lá para ler né Sim. não é uma mídia para texto né ela não foi feita pensada para isso na não. época era para foto uhum. mas eu coloquei o texto nessa época o Instagram é raiz né Instagram toca Faz tempo. toca meu boi <laughs> você postava um, um, um texto grande e aí o Instagram não escondia o seu texto ele ficava todo na, na timeline uhum. Então eu botava lá número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O cara passava e falava assim: Porra, escrevi uma Bíblia aqui, né? Quando virar filme eu assisto. A galera comenta isso, né? É, só que aquilo causava uma. né? Sim, sim. O cara olha e fala assim: Pô, dava uma chance pro texto. O sim, sim. Que, que é isso aqui toda hora da minha Acabava né? sendo impactado. É. Né? Aí ele parava pra ler, por sorte, às vezes ele gostava ali do conteúdo, e isso uhum. acabou virando a, a, a minha marca ali, o texto. Porra, e, e você sempre, sempre curtiu escrever, né? Sempre Sim. bom. Você é advogado, então isso também facilita. Mas é, por outro lado, você, o, o Felipe do Doente Futebol, o Tiago do esse dia é, se ficar puto é pior. Enfim, algumas páginas de Instagram que foram mais ou menos criadas ali época, na né? mesma época, é, tinham uma coisa em comum que era não aparecer. Sim. Você não aparecia, agora você aparece, né? Mas na época você não aparecia. Sim, sim. O, o Thiago, até hoje, eu acho que não aparece. Não, até hoje não. Não, o Thiago com certeza não. O Felipe, eu acho que aparece pouco. Felipe aparece. Mas pouco, né? É, mas ah, não, eu, agora ele começou a fazer podcast é, também, né? É uma figura pública. Por que por que, que você é, pensou dessa forma ou não pensou nada? Foi mesmo que vendo a tua cabeça começar a postar, não uhum. precisava você aparecer. É, e por que você acha que os outros também não aparecem? O, o, o Thiago é óbvio, uhum. tá? O Thiago pega é pesado, às vezes, algumas coisas que são que são engraçadas, mas são mais apelativas. Então, ok. Mas por que, que você... Não o Trairagem também passou a aparecer Sim. agora. Por que, que você acha que tem essa característica em comum, você e esses outros criadores do futebol? Então, nessa época, né, a página, né, a comunidade de Instagram era uma realidade. já e Isso estava migrando do... Começou, né? Já existia... Ou, por exemplo, eu acho que os Cenas Lamentáveis já existia quando eu comecei, eles eram mais fortes no, no Facebook. E eles passaram lá para o Instagram né, com a mesma pegada. Né? O Instagram acabou se solidificando. E essa questão da página era uma coisa muito presente. Né? Eu, eu, no começo, cara, eu tinha uma certa, uma certa um certo um receio, porque pô, eu tinha cliente da advocacia, talvez não entendesse, procurou um advogado chato, né? um cara sisudo. Né? Pô, meu advogado tá fazendo piada na internet, eu tinha esse receio. Depois eu vi que era uma grande bobagem, que hoje em dia isso aí é muito comum, né? O cara fazer várias coisas, é, é, até, é até uma distinção muitas, muitas vezes. E eu tinha essa preocupação. Mas chegou uma hora que eu tive que tomar a decisão, né? Assim, ou eu encaro isso aqui como um negócio que precisa de ter um, um rosto. Né? Precisa. precisa ter alguém lá né causa empatia né até para fim é. de verificação <laughs> até para isso precisa, na né? época é. tá, hoje em dia nem, é. nem tanto mas na época também precisava então e o, e o mercado era, era uma era uma demanda do mercado assim uhum. publicitário e aí eu, eu comecei eu achava que eu nem tinha é, é, sabe capacidade de, de, de comunicação mesmo oral e vídeo é mesmo? Né? pô cara eu... mesmo sendo advogado cara então, Tem né? Não, não a gente faz isso, então, né? Mas aí é diferente, né, cara? Você se prepara para falar 15 minutos ali na frente do desembargador e para ser engraçado, para cativar, para passar emoção. É, é, é um, são coisas um sim, pouco diferentes. E eu achava que eu era também velho demais, talvez, para fazer isso e tal. E aí. Mas, como eu te falei, foi uma exigência, né? Assim, me levaram para isso. Aí, em 2016, eu resolvi botar cara e aí. E foi. E aí foi. E quando você botou a cara, você reparou se teve. Se, como é que foi? Foi teve. Deve ter tido a rejeição, porque você não é um cara bonito, né? Não é mais um roteiro bonito na TV, como eu, por <laughs> exemplo, mas enfim. Não, eu tô falando assim, você sentiu alguma, alguma questão de rejeição? Ou você, você viu que a galera aceitou numa boa? Porra, isso é, é Porque ao mesmo tempo que você se preserva, também você gera a curiosidade. Gera. Pô, quem é o esse dia foi então, louco, né? Não, acabou essa. Acabou essa questão que tinha, né? Hum. Quem é esse cara? Quem escreve essas legendas? Acabou isso. Mas a partir do momento em que surgiu o Rios lá, não tinha como você ficar oculto, cara. É muito difícil, assim. A não ser que você queria continuar fazendo aquilo ali como um hobby, né? Claro. Só se expressando ali e não explorar comercialmente uma conta que tem o potencial desse dia foi louco. Então eu resolvi explorar comercialmente e resolvi me desenvolver também pessoalmente ali, fazendo, aquele, encarando aquele desafio, né? Eu acho que uma coisa legal que esse dia falou que eu trouxe para mim é me conectar com uma geração que eu já não conseguia mais. É importante porque hoje eu tenho um filho de sete anos. Uhum. Eu me sinto muito mais conectado com o Augusto hoje em dia com as necessidades dele de criança e estar e tá preparado para acompanhar o desenvolvimento Isso. dele do que antes, porque eu o, meu, a mesma coisa é, que eu o meu pai, por exemplo, cara, era um cara que parou lá na década de 40, 50, e não acompanhou mais nada que aconteceu. E, e, e tava Pô, certo. Teu pai era velho, então, hein? Meu pai nasceu em 28. Caramba! É. E, e, ele, e ele. Assim, a distância dele, o abismo entre ele e a geração mais nova era oh, terrível. Total. E eu sentia que eu tava. Com, isso tava começando a acontecer comigo, né? Uhum. Eu via a galera falando assim: nossa, isso é top. Aí eu falo, top! <laughs> top! Até hoje eu não consegui aderir ao. Não, top Não, nem eu, né? nem eu. Mas na legenda bota. É. Na legenda porque, boto porque é esse é distanciamento. Quando chega esse dia que foi louco, eu me aproximei da molecada, né? Uhum. Eles vêm falar comigo, né? É, e aí eu, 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 eu precisei também conversar com eles, entender as coisas deles. Foi muito legal para minha vida pessoal e profissional, me desenvolver com isso. E foi isso, cara. Eu acho que a rejeição até acontece nesse momento. Se você for fazer um, né, um estudo lá dos, de casa e olhar, você vai ver que tem muita gente que até hoje fala assim, porra. Véio, Cara, palma. você <laughs> aparece demais. Eu falei, ah, desculpa é? por aparecer na minha página. <laughs>